Oi pessoal, eu sou Poreiosa e depois de muito tempo sem trazer vídeos de Brawl Stars, eu resolvi voltar, porque estamos com um evento aqui do Bob Esponja e eu gosto muito do Bob Esponja, galera. Esse evento aqui tá muito legal e eu vou mostrar pra vocês as novidades que tem, ó. Tem essa aqui, a skin da Jessie Sandy, tem umas ofertas aqui normais, de skins normais. Tô olhando aqui pela primeira vez o evento, galera. Eu já perdi um dia de evento, só pra vocês saberem, porque eu não lembrava que ia ser lançado. Mas eu vou jogar. Eu vou jogar todo dia pra conseguir os itens que eu quero desse evento. Oba! Um lanche brawl. Vamos ver o que que vem nesse lanche brawl. Almôndegas. Ah, esse aqui são os power-ups, ó. Ah, e ele serve pra alguns personagens. Deixa eu ver, ó. A Shelly, o Coach, a Anitta. Vamos dar uma olhada aqui. Deixa eu ver aqui como é que tá o passe da temporada. Oh! Por essa eu não esperava, gente. Por essa animação eu não esperava. Ah, olha só o Mortis Lula Molusco. Engraçado, ficou bem engraçado. Vamos ver o que, que tem mais nesse passe. Olha as reações do Bob Esponja. Gostei, hein? Ah, eu quero aquela das palmas. Uau! Será que é só essa skin do Bob Esponja? Acho que as outras skins de Bob Esponja vão vir de outra forma, né? Que nem a da Sandy, que tava ali disponível pra comprar. É, nesse passe só tem essa skin aqui. Nossa, essa skin bem legal. Vamos jogar o novo modo? Vamos dar uma olhada aqui mais uma vez na loja, na verdade. Antes de ver os novos modos, né? Porque tem coisa grátis. Olha. 1000. Oh, já vai dar pra comprar uma skin. As verdinhas. Ah, então tenho que entrar todo dia pra pegar, ó. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui na loja. Que eu esqueci de olhar tudo. Aqui tem gemas. Oferta especial. Moeda grátis. Deixa eu pegar aqui minha moeda grátis. Claro, né? Não vou perder. Skins, skins. Tá, vamos lá, vamos lá. Eu já falei que ia jogar um novo modo e não joguei. Primeiro eu vou pegar aqui as experiências. Pegando minhas experiências de passe. Deixa eu ver se tem mais aqui. Tem mais duas. Vamos lá, vou começar por esse apanha. Água viva. Tenho a sensação de que ele parece com o coleta de gemas, né? Aquele das gemas. Vou com um pouco, porque pra eu ter um pouco de suporte aqui, né? Pra ajudar meus amigos também. Eu gostei bastante desse papel de parede, gente, do Brawl Stars. Ficou muito incrível. Vamos lá. Será que tem alguém aqui? Olha, tem uma pessoa com power-up. Eu ainda não tenho nenhum power-up. Esse corvo, ó. Ele tem um power-up. Ai, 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 ai. Viu? É por isso que eu gosto de vir com um personagem que cura. Porque quando eu tô quase assim, perdendo, eu vou lá e curo e fica de boa. E o Poco é muito bom. Eu acho que o Poco foi um dos primeiros personagens que eu gostei bastante do Brawl Stars. Bora lá, bora vencer eles. Apesar de que eu não tenho muito dano com esse Poco. Mas a gente tá vencendo já. Então é assim, a gente vai pegar as águas vivas e se a gente segurar elas por um tempo aproximado, deixa eu ver, acho que é 5 segundos. Não, é mais 5 segundos. A gente tem que segurar bastante elas aqui até completar o círculozinho e aí ela conta como ponto para o nosso time. Bora time, vamos vencer. 7 pra minha equipe vencer. Bora, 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 bora. A gente tá dominando o mapa. Eles não estão conseguindo avançar aqui no mapa. Ah, e a coisa que eu mais gosto é ser suporte nesse jogo. Vai lá, corvo, vai lá. X-Panita. Pronto, vencemos. Ah, foi legal. Legal, gostei desse modo, gostei bastante.
Vou jogar mais vezes, porque foi o que eu mais gostei até agora. Gosto muito do Pique Gemas e esse aqui eu gostei bastante também. Deixa eu aqui gastar minhas verdinhas. Vou comprar essa skin do Byron. Eu podia juntar pra comprar uma skin melhor, né? Tipo a da Sandy. Não, mas eu vou... Olha, ainda veio um power up. Refri de algas. Nossa, gostei bastante dessa skin. Eu ainda não tinha nenhuma skin dele. Então valeu a pena. Gostei. Eu vou juntar mais aqui. Quem sabe eu consigo pegar a skin da Sandy, ó. Tá muito bonita. Muito bonita mesmo. Vamos lá, continuar. Tenho dois power-ups aqui no nível 1. Vamos continuar. Agora eu vou jogar o outro modo que veio. Que é o combate triplo. Nossa, esse aqui vai ser divertido. Combate triplo, acho que são o quê? 13, 12 pessoas? Eu vou jogar com ele, ó. Até porque eu tô com o power-up dele, ó. Que vai curar ao meu redor. Ih, mas isso é ruim porque eu não vou conseguir me esconder direito, né? Ah, vamos ver como é que vai ser. São 12 pessoas, olha, gostei. Vamos lá, eu gosto assim de jogar em equipe. E esses mapas abertos eu também gosto. Ah, olha só, foi muito bem. Ih, aí foi de base, aí foi de base. Eu fico me curando, olha só, muito bom esse power up que eu peguei. Bora, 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 bora. Eu nunca tinha imaginado esse modo aqui. Esse modo aqui com 3 pessoas. Faltam só 2. Pera aí, faltam só 2. É só a minha equipe e outra agora? Nossa, foi muito fácil então. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. O Bo é muito forte, tem um pouco e eu de suporte. Ai não, tem 2 equipes mesmo. Agora a gente tem que recuar, porque o nosso... Nosso amigo morreu. Vamos, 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 vamos. Mas a gente já ganhou essa daqui. Vai ser difícil a gente perder essa. Ah não, só faltava essa equipe mesmo. Ah, gostei também desse modo. Gostei mais do caça-água-vivas. Gostei mais do caça-água-vivas. Tava com saudade de jogar Brawl Stars, galera. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like aí, comenta. Diz assim, Poreiosa, continua trazendo vídeo de Brawl Stars. Que aí eu vou trazer mais vídeos de Brawl Stars. Vou continuar jogando porque esse evento aqui tá muito legal. Eu gosto muito de Bob Esponja. Então, vem comigo e vejo vocês no próximo vídeo. Fui!